Para iniciar a comparação, o Moto G9 Power é um smartphone 4G dual chip com 17,2 centímetros de altura, 7,7 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o Moto G8 Power Lite também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,5 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Na parte da frente, o G9 Power tem tela Max Vision de 6.8 polegadas HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do G8 Power Lite, temos display Max Vision de 6.5 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do G9 Power, vem o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 64, 2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G8 Power Lite também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal tripla de 16, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G9 Power foi lançado com sistema Android 10 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o G8 Power Lite vem com Android 9 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 6000, o G9 Power tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 512 GB em slot híbrido. Do outro lado, o G8 Power Lite conta com bateria 5000 e com armazenamento de 64 GB. Expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G9 Power são o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do G8 Power Lite são as câmeras com inteligência artificial e modo retrato. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.